Bem, galera, coloquei mais um peixinho aqui, ó. Essa daqui é a donzelinha Springer. Eu tinha uma, tinha morrido. Coloquei mais um aqui. E esse coral aqui que é um trumpet, se não me engano, é bicolor, não tenho certeza, tá? Então, foram os dois que eu inseri. A donzelinha eu não usei ainda a questão da minha quarentena, porque eu comprei numa loja que eles já têm quarentena, então acabei não colocando. Trouxe essa daqui que é bem pequenininha, ó, em comparação com os meus outros peixes, ele é o menor, é a menor que tem. Trouxe mais uns 10 turbos também, 5 eu coloquei aqui e 5 eu coloquei no refúgio que eu tenho. E hoje o coral já abriu, já tá bonitão já. E é isso, gente. Só para atualizar mesmo. Acabei de alimentar. A donzelinha já foi, já comeu. Só que tive que quebrar um pouquinho a ração, porque senão ela não consegue comer. Mas está bem ativa. Ontem que estava arisca, né? Mas hoje já está bem mais de boa. No caso aí, eu vou ver. Vou fazer uma dança das cadeiras aqui de alguns corais. Entre eles aquele ali, ó, Yellow Polypus. Que ele está indo um pouco fraco. Acabou de ligar a bomba de recalque aqui. Vamos lá. E de novo aquele coral ali. Olha só, gente. Ele fica soltando pólipo pra lá e pra cá, ó. Tá vendo, ó? Esse pólipo. E tem um aqui também, ó. Bem ali no meio da pedra. Não sei se vocês vão conseguir ver, ó. Tudo isso daí é desse coral aqui, ó. Então vira e mexe, ele solta pólipo, dá um baita trabalho. Tá enorme o coral, tomou conta da pedra toda. E tá aí, certo? Restante sem mais nenhuma diferença aí, nenhuma outra atualização. Mais a donzelinha mesmo e um novo coral. Quando eu vou inserir novos peixes ainda não sei. Ainda tô vendo certinho, tá meio caro as coisas aí, tem umas coisas pra pagar e resolver, então tô dando um tempo aí, não coloquei mais nada, não tem mais. Tá tudo do mesmo jeito, tá bom, gente? Beleza? Então é isso daí, valeu. When I see you dancing, I'm like, hola, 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 hola.